passaram o Alonso e o Gott, atrás deles o Raikkonen e o Barrichello, agora sobe para a terceira posição. Para a terceira posição, o Barrichello tem que parar mais uma para botar o pneu macio. Tem que parar mais uma, é. E infelizmente o Felipe teve desvantagem mesmo, por ter que parar muito cedo, você vê que... Sétima marcha. O som do motor na redução de marcha, agora vai tudo pro alto de novo. Lewis Hamilton, o quinto colocado. Nós temos 43 voltas do Grande Prêmio do STR no Brasil, né? Os dois que lutaram até os últimos metros pelo título mundial agora brigam por uma discreta décima posição na primeira corrida do ano. O quanto vocês acham que... De todo modo, né, a corrida do Barrichello, como o senão da largada, com o toque, aí na terceira posição, vai? 2x2 pitstops. O Barrichello está 1.7 atrás do Vettel, 3.4 atrás do Button. Tem mais uma parada, obrigatoriamente, o Barrichello. Aí o Kubica, que o Kubica está pelo jeito apostando num bom resultado, ele está em quarto e está 4.4. Deve ter tomado um problema com o Felipe aí, ó. Teve algum problema. Impressionante a falta de sorte do Felipe Massa na Austrália. Na Austrália, né? Em 6 participações, essa é a 7ª. Ele até hoje marcou só 3 pontos. Teve a no 6º e no 8º lugar. E é curioso que no 7º e no 8º lugar. Naquele trecho ali, várias vezes ele passou levantando a poeira ali. A equipe está toda agitada, vai recolhendo. Na pneu não, se fosse pneu, era só trocado. Vai recolhendo. Pelo jeito ali, pela movimentação da equipe. Vai tentando levar para os boxes o Felipe. Se não é pneu, é suspensão, porque o carro está bem guiado. Vamos ver o que aconteceu. Ganhou uma. Também Thierry Boutsen, Piquet, Mansell, Raikkonen, Hakkinen, Alonso, Ibai, Hamilton, que estão em atividade ainda. De 2005 para cá, Fisichella, Alonso, Raikkonen e Hamilton. Rosberg faz 1:27.706, a melhor volta da prova na 48ª passagem. Novo, a gente se vê por aqui. Nova skin, ou pega leve, tá pegando. Massa abandonou. Felipe Massa com um problema mecânico. Aí mais um pouquinho do gráfico com o Lewis Hamilton, que ocupa nesse instante a... pra cima do Trulli. Você viu a diferença de velocidade? Como ele se aproxima? Muita diferença. Agora vai recarregar o Kers e o Trulli para agora. E usou o restinho que tinha cruzou a linha. Encheu de novo. Encheu de novo. 2x2 pitstops. O Barrichello está 1.7 atrás do Vettel, 3.4 atrás do Button. Tem mais uma parada, obrigatoriamente, o Barrichello. Aí o Kubica, que o Kubica está pelo jeito apostando num bom resultado, ele está em quarto e está 4.4. A Toyota voltou aí para a zona de pontuação. O Lewis Hamilton agora é o 10º colocado. Lembrando que o Felipe Massa com problema mecânico e o Kiki com um problema de freio, os dois abandonaram o Grande Prêmio da Austrália. Faltam 8 voltas para terminar a corrida. Globo, a gente se vê por aqui. Mastercard, débito e crédito com tecnologia e velocidade. Mais um box, o Barrichello. A segunda parada dele, o Rubinho. O Kubica já é o terceiro colocado. O Alonso está 11 segundos atrás. Feito não só com o quinto lugar, Rubinho. Vai para cima, Rubinho. Vai tentando ultrapassar. Aí a briga do Timo Glock. Tocou o Fernando Alonso. Tocou na roda traseira do Alonso. Deixou se tocando, ou quase se tocando. Com os trechos da pista, Major Viewer, que foi em determinado instante o Pelé dos projetos.
colocar o PP na quadra.